Olá, sejam todos muito bem-vindos. Eu me chamo Kátia Dotto, sou engenheira de gravação, mixagem e masterização. E eu vou estar mostrando para vocês hoje aqui alguns plugins da Sonibl. E a gente vai começar falando do Smart EQ 3. Uma coisa que eu gosto muito desse equalizador é que ele é muito transparente. Eu vou dar play na música que a gente vai estar usando para trabalhar com esses plugins, para vocês darem uma ouvida. Ela foi totalmente mixada com os plugins da Sonibl. E aí depois a gente vai falar um pouquinho do EQ. Mostrar para vocês como é que vocês podem manualmente fazer uma equalização rápida com esse plugin. E depois eu vou mostrar para vocês uma das coisas mais legais dessa série de plugins da Sonibl, que é a inteligência artificial. Mas vamos rapidinho falar aqui como que ele funcionaria como qualquer outro plugin de EQ. Vou dar play aqui no teclado e eu vou mexer um pouquinho no plugin para vocês verem. Dando duplo clique, a gente cria um ponto numa determinada frequência, e a gente, com o botão direito do mouse, a gente abre os widgets e ali a gente vai dizer como é que a gente quer que aquela determinada frequência se comporte, que tipo de filtro, o Q e etc. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Thank you.
Muito bacana. E agora eu quero mostrar para vocês como é que funciona a inteligência artificial desse plugin. Eu vou resetar essa equalização que eu fiz manualmente e vou escolher aqui o perfil do tipo de áudio que eu estou trabalhando. Então, um teclado. Então, eu vou aqui em Factory Profiles e vou escolher Keys. Aperto esse botãozinho que é o Record e dou play no material. Eu vou fazer isso, inclusive, solado. Só para a gente poder ouvir o antes e o depois. Mexendo nessa linhazinha verde, nesse ponto aqui, a gente seleciona o quanto que a gente quer dessa equalização no material que a gente está equalizando, né? Eu vou mostrar para vocês o Smart EQ 3 no modo inteligência artificial, numa voz, e depois vou mostrar para vocês os widgets e uma coisa super bacana que eu acho que fica muito legal na voz. Então vamos aqui abrir e eu vou solar. Aqui eu já selecionei o profile de Vocal High, vou apertar Record e vou dar play. By the wrong ways and mistakes I've made, seven more shadows I'll trace. I'll pray to seven saints, my love. Deixa eu tirar o reverb eu vou mostrar para vocês aqui que depois que a gente faz essa análise, aparecem aqui o Dynamic. Essa parte do Dynamic é que ele faz uma análise em tempo real desse material e vai estar fazendo os ajustes. E eu acho muito legal isso na voz, porque os registros, né, mudam bastante, né, agudo, grave. Então muda muito o timbre, né, dependendo da nota. Então eu vou mexer esse dynamic aqui e vocês vão ver essa adaptação em tempo real. By the wrong ways and mistakes I've made, seven more shadows I'll trace. I'll pray to seven saints, my love. I'll pray to seven saints, my love. Seven times I'll die. Heart by the wrong ways and mistakes I've made, seven more shadows I'll trace. I'll pray to seven saints, my love. I'll pray to seven saints, my love. Seven times. Heart by the wrong ways and mistakes I've made, seven more. Eu vou mostrar para vocês uma outra coisa bem bacana desse plugin, numa levada de bateria estéreo. Essa bateria eletrônica que está aqui para gente, ela já veio em estéreo. E eu quero mostrar para vocês que a gente pode estar trabalhando com mid-sides também. Quando a gente seleciona mid, a gente está trabalhando com as informações que vão para o centro, né? E side, só as informações que estão indo para o left and right. Então, eu já fiz uma equalização aqui nessa levada e eu vou tocar para vocês ela pronta e aí vou desligar e mostrar como eu fiz.
quando eu criei esse ponto no grave, se a gente clicar aqui, eu selecionei, clicando com o botão direito do mouse, abri os widgets, e aqui embaixo eu disse que eu só queria que essa frequência afetasse as informações que estão indo para o centro, para o MIDS. Então, a gente pode mudar aqui, dizendo que essa equalização vai estar sendo, vai estar atuando na imagem estéreo como um todo, somente no centro ou então somente no sides. Eu vou mexer, porque para mim aqui ficou bem óbvio a diferença, e eu espero que vocês consigam ouvir aí. Então, eu vou começar com ela no estéreo normal, que a gente teria criado esse boost aqui no grave. Vamos lá. Que deu uma reforçada no centro, né? Eu queria mostrar para vocês uma outra função bem bacana desse plugin, que não é somente fazer essa análise dessa inteligência artificial individualmente nos instrumentos. A gente consegue fazer isso dentro de um contexto, né? Então, eu criei, para ficar mais fácil, eu criei grupos de auxiliares e temos aqui bateria, baixo, teclado, guitarra, voice e backing vocal. E eu vou adicionar o EQ que eu coloquei em cada um desses grupos a essa função de análise, chama cross-channel. Então, vamos lá. Eu vou clicar aqui em Join Group, a gente está no auxiliar da bateria, e vou chamar de Drums Aux. Aí eu vou pular, vou fazer isso em cada um, e a gente já volta lá para a tela com todos esses grupos criados. Então, a gente está aqui na nossa janela de processamento cross-channel. Eu já adicionei os grupos na hierarquia que eu queria. E agora eu vou dar um Learn All, vou tocar um pedacinho da música, e ele vai entender como é que funcionam esses tracks e como eles interagem entre si. Seven saints, my love. I'll pray to seven saints, my love. Seven times I'll die. Seven stars I'll count. Seven times I'll die. Seven stars I'll count. Love is so in vain. That always makes me wonder. Life, what's worth to me? I'll pray to seven saints, my love. Aqui eu tô fazendo bem exagerado pra gente poder ouvir, mas aqui tá uma numeração, quanto mais alta, mais impacto essa hierarquia desses grupos vai ter na mixagem. Então eu tô deixando aqui no máximo pra gente poder realmente ouvir essa diferença, né? Então eu vou mexer mais um pouquinho. Seven saints, my love. I'll pray to seven.
Certo? Esse é o nosso processamento cross-channel. Uma última função que eu queria mostrar para vocês do EQ3 é o que eles chamam de states. Então, serve mais ou menos como um AB, né? Para a gente poder comparar uma equalização com outra, o que funciona melhor na mixagem. Então, esses states eles ficam aqui e eles deixam a gente salvar 8. Então, no caso, por exemplo, a gente está usando o state número 1, que é aquela equalização que a gente tinha gostado, que foi sugerida da inteligência artificial. E eu peguei esse número 1 e quero fazer uma leve modificação para ver se funciona melhor, de repente, essa voz com um pouco mais de agudo. Então, eu vou pegar ela e vou jogar em cima da 2. Agora, a 2. Né? Todos vêm vazios, né? Agora 2 é exatamente igual a 1. E eu vou criar uma pequena diferença aqui nessa 2 com um pouco mais de agudo e a gente vai poder comparar na música rapidamente. Vou mostrar para vocês. Vamos dar play. By the wrong ways and mistakes I've made, seven more shadows I'll trace. I'll pray to seven saints, my love. I'll pray to seven saints, my. Vou tornar um pouquinho mais óbvio para a gente poder ouvir bastante essa diferença e depois vou tocar na música. By the wrong ways and mistakes I've made, seven more shadows I'll trace. I'll pray to seven saints, my love. I'll pray to seven saints, my love. Agora a gente vai falar um pouquinho sobre o Smart Comp 2, que é o compressor da Sonible. E de cara eu já vou dar play e mostrar para vocês como é que você consegue fazer ele chegar num lugar bem legal muito rápido. Vamos lá, a gente vai começar fazendo na voz e eu vou deixar as duas guitarras tocando junto, porque depois a gente vai fazer nessa guitarra slide. Vamos lá. A gente vai começar aqui selecionando o perfil, né, que eles chamam de profile, e vamos para vocals high. Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count to guide me to your heart. Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count to guide me to your heart. Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count to guide me to your heart. Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count to guide me to your heart. Muito bacana. Vocês viram como é muito prático, muito rápido, né? A gente chegar numa compressão bem satisfatória e a diferença que faz na mixagem, né? Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count to guide me to your heart. Seven times I'll die, and still I will be waiting. Esse pequeno equalizador que tem aqui no compressor, eu estou usando ele mais ou menos com uma função de deesser. Se eu acentuo a frequência, né, dessa sibilância, quer dizer que ela está mais à frente. Quando a voz entra, o compressor atua, né? Então, é muito bacana. Eu não sei se vocês conseguiram perceber, eu vou tocar com ele ligado e sem, para vocês verem. Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count. É bem suave, né? Agora eu vou tirar para vocês verem como a sibilância está um pouquinho mais acentuada.
Seven times I'll die, and still I will be waiting. Seven stars I'll count together. Muito bacana, né? Vamos ouvir num contexto geral como é que ficou. Como é que ficou. Como é que ficaram esses ajustes? Vamos lá. Seven times I'll die. Bacana. Agora a gente vai lá para a bateria, porque eu quero mostrar para vocês da compressão Spectrum, né? Então eu vou resetar aqui a minha configuração anterior, começar do zero. Eu vou caprichar na compressão para a gente poder ouvir um pouquinho melhor, tá? Seria provavelmente mais do que a gente faria normalmente numa mixagem, mas... Ela fica um pouco mais uniforme, né? Parece que ele só comprime aquilo que realmente, aquelas frequências que realmente precisam ser comprimidas. Esse Spectral Link, ele permite que a gente determine uma banda de equalização de atuação do compressor. Então, quanto mais em 100%, se ele tiver em 100%, o compressor só vai atuar entre as frequências de 874 e 20 kHz. E eu não sei se vocês conseguiram perceber, mas quando eu realmente levantei, né, tirei a possibilidade do compressor estar atuando nesses graves, eles realmente ficaram muito mais acentuados. Eu vou mexer aqui para vocês ouvirem. E agora, para a gente finalizar,
Eu queria mostrar para vocês uma outra possibilidade que ele dá para gente de trabalhar com ducking. Então, eu vou pegar, por exemplo, eu vou pegar os teclados. E vou fazer um ducking, porque na verdade eu queria que esses teclados ficassem bem acentuados, mas quando entrasse a voz, eles abrissem espaço um pouco. Então eu vou colocar um compressor no auxiliar que eu criei para todos esses teclados e vou mandar a voz através de um bus para lá. E ela vai controlar o compressor dos teclados. Vamos ver. By the wrong ways and mistakes I've made, seven more shadows I'll trace. I'll pray to seven saints, my love. Vamos ver uma parte aqui que seja bem interessante da gente fazer isso. Times I'll die and still I will be. Seven times I'll die. Seven stars I'll count. Beleza, essa tá ótima. Então vamos lá. Peguei essas vozes e vou mandar para o voz 2. Eu já estou usando um. E vou colocar o compressor da Sony Boa. Aqui em cima nessa chavezinha, a gente seleciona voz 2. E agora o threshold vai estar olhando o sinal que está chegando da voz. E não mais o sinal que está vindo dos teclados, né? Seven times I'll die. Seven stars I'll count. Seven times I'll die. Seven stars I'll count. Bacana, e a gente pode ajustar da mesma forma que a gente ajustaria qualquer outro compressor. E a gente trabalha com esse ducking. A forma é porque aqui nessa música a gente não tem bumbo e baixo, que seria um clássico de usar esse formato ducking, né? Mas eu vou tocar a música toda para vocês, sem ser solado, para a gente poder dar uma ouvida e ajustar melhor esses parâmetros. Vamos lá. Seven times I'll die. Seven stars I'll count. E a gente consegue aqui ver pelo gráfico, né, exatamente onde é que tá comprimindo os teclados quando a voz entra. Então é isso, pessoal. Queria agradecer a todos vocês que estão assistindo, a Sweet Spot pelo convite, a Banda Lila por ceder esses tracks para a gente poder estar fazendo essas demonstrações. Se vocês quiserem, podem me seguir no Instagram, Katia Dotto, e até a próxima.